Hello, and welcome Olá to the e launch of the bem-vindos IEA's ao first ever primeiro Latin lançamento America Energy desse Outlook. panorama I'm Jethro energético Muller, head of the IEA's da América communications team, Latina and I'm joined da today by Agência IEA Internacional Executive de Energia. Director, Eu sou Dr. Fatih Birol, Jethro and Mullen report lead author, e Stephanie estamos Kukau. conosco líderes We're de also very pleased to três have with us today instituições leaders from three principais key envolvidas international em questões institutions energéticas na América involved in Latina, energy issues que in também vão Latin discutir America, o relatório also conosco. discussing the report O with us. doutor During today's Birol vai event, fazer Dr. algumas Birol will make palavras some de opening remarks, abertura, and then Ms. Mukau depois will a present the key findings apresentação of do the report. relatório, depois os After nossos that, our três three guest convidados speakers do from the Inter-American BID, Development da Bank, the OLAD Latin America e Energy da Organization, and the UN CEPAL Economic Commission for vão Latin America and the dar as Caribbean suas relações aos to provide their relatórios. reactions Depois to it. vamos poder aceitar We'll then have perguntas dos time to take some jornalistas. Para questions os from jornalistas journalists. nesse For the webinar, journalists por taking favor, part in the webinar, enviem we invite you to send your pelo questions chat via no the Q&A Zoom. Podem feature fazer on isso em Zoom. qualquer momento da Please apresentação. click on Estaremos your Q&A também presentation. um We'll also be intervalo able to de incorporate 2 minutos right logo after the depois da presentation apresentação para que to answer all coloquem your suas questions. perguntas. Com isso, eu With passo a that, palavra ao nosso I'll hand diretor over to our executivo, Executive Dr. Director, Faith Birol. Dr. Birol. Muitíssimo obrigado. Thank you very much, Querido Jethro, saudações a Jethro. todos. Greetings to everybody from Por International parte Energy do Agency Headquarters. QG da As my Agência colleague, Mr. Mullen, Internacional de just Energia. Como mentioned, meu colega I am acaba de mencionar, é um really grande prazer very happy para mim today hoje to apresentar aos share senhores with alguns you dos some of the principais key achados do findings nosso of our primeiro first ever relatório report on sobre Latin América America. Latina. Now, Inédito. this Esse report, relatório, ladies senhoras and e senhores, em nossa gentlemen, opinião, chega comes, in num our view, momento at a very absolutamente critical crítico time para a América for Latina, Latin porque America. quando observamos Because o when mundo, we look at the o que nós world energy fazemos system, na which we do IEA at the IEA diariamente, on a daily basis, observamos we see that que the as transições de clean energy energia transitions limpa are estão moving fast acontecendo and rapidamente, faster mais than rápido do que many muita gente people pensa. O realize. que quer dizer que é uma And because enorme there is a oportunidade big para que a América opportunity Latina for possa Latin America to se be tornar a uma key parte part of importantíssima this dessa clean transição energy para a transition energia and benefit limpa e se from this beneficie transition muito in the dela. domestic. Esse é um dos This is one momentos, reason um dos motivos we pelos thought quais nós we should preparamos write esse this relatório. O report. segundo The second motivo reason é is que estamos também we are observando also a observing América Latina that que the muitos Latin America, governos many estão governments are putting the colocando as clean energy questões de or internal energy energia efficiency limpa climate e change climáticas como as a key uma priority prioridade for the government alta programs, para esses existing governos, governments, new novos governos governments que taking estão the assumindo, offices. e nós achamos So que seria we um thought momento this oportuno would be a para timely poder fazer essa input apresentação. for Esse the thinking. relatório Now, this report is carried out with foi a big preparado por uma team grande of the equipe International da Energy nossa Agency and one of the instituições two e dois dos managers, principais autores the lead authors comigo hoje, with me today, my Stephanie colleague Stefania Burkhardt. Bucato. It's Muito easy to obrigada a thank very você, a much, sua Stephanie, to equipe you e and também your Bernd team Werner, also, que é o my colleague Brian segundo Hoover, who is the principal second autor lead desse author of estudo. this Estou study. impressionadíssimo I am com really a impressed abrangência e a at the profundidade depth dessa and análise. breadth of this Os meus analysis. colegas My analisaram não colleagues not só a only look América at Latina the como um Latin America todo, como as a grupo, whole mas and fizeram as a também group, but they did also uma made análise a país por país country-by-country analysis of several a key respeito de diversas countries, economias economies in the region, importantes na such região, as como a Argentina, Argentina, such as Brasil, Brazil, Chile, such as Colômbia, Chile, México Colombia, e Costa Mexico or Rica. Costa Todos Rica. esses países All these atualmente têm uma countries estratégia now have energética an energy para o seu strategy. sistema They have a future energético energy system futuro e têm as an essa input contribuição para a for sua their consideração. Estou consideration. meio, And I am também also estou very muito impressed that throughout this study, impressionado com esse which took estudo, que ele foi almost quase que a um year, ano, durante o my qual colleagues meus were colegas in entraram em close contato contact direto with the com os governments in governos Latin America, americanos, with the perdão, industry latino-americanos, players, com a with academia, NGOs, com os with academia, empresários, several vários workshops, several diálogos discussions, e dialogues, and seminários. we benefited Nós nos from them beneficiamos immensely. And imensamente I want disso. to thank Gostaria de agradecer also a here todos aqui durante at essa this reunião. very Caros meeting. colegas, Dear quando colleagues, leio o when I look relatório, at the observo report, I uma see mensagem que é one muito clara que message, sai a dele, clear message que é a emerging, seguinte: a which América is Latina Latin tem uma America has enorme a oportunidade major opportunity
na ponta de seus dedos, eu mencionei que a transição para a energia energética está acontecendo rapidamente. Nós achamos que uma economia nova de energia limpa está emergindo, que pode beneficiar muito a América Latina com todos os recursos que têm os países da região. Esses recursos vão desde os combustíveis existentes, tradicionais, como petróleo, gás, até eletricidade, lítio e várias outras fontes de energia. Há países da região que têm uma reputação impecável em termos de sustentabilidade, e eu diria que toda essa questão da sustentabilidade está no DNA dos tomadores de decisões da América Latina, diversos países, partidos políticos que vão, mas a sustentabilidade está no DNA dos países da região. E nós vemos, por exemplo, em termos do setor de eletricidade, geração energética, a pegada de carbono da América Latina é uma das mais baixas do mundo, mais ou menos metade da média mundial por causa da hidroeletricidade que é usada amplamente. Observamos também o sistema energético atual e verificamos que os países têm petróleo e gás, é claro. Embora estejamos assistindo uma transição para as energias limpas, também entendemos que o petróleo e o gás estarão conosco ainda durante muitos anos. Sabemos também que a contribuição deles precisa ir diminuindo aos poucos para estar de acordo com os nossos objetivos climáticos. Mas a maior parte dos países tem usado biocombustíveis ou petróleo e gás ou outros. E nós vemos que, em termos de minerais críticos, segundo nosso relatório, os países da região têm um enorme potencial, porque quando nós temos painéis solares, carros elétricos e outros, todos eles precisam desses metais críticos, e os países da região têm enorme potencial, por exemplo, no caso do lítio, que é um dos minerais fundamentais. A região tem aproximadamente metade do potencial de produção de lítio do mundo. Nós chamamos do triângulo do lítio: Chile, Argentina e Bolívia. Não só o lítio, mas temos outros matérias-primas muito importantes. Cobre, por exemplo, que também é um componente importantíssimo que o Chile, Peru, México detêm em alta quantidade, como prata. E também níquel e terras raras. Há um potencial enorme desses minerais. É claro que para ter o potencial, para poder ter o potencial, uma coisa se beneficiar economicamente é uma outra coisa. Foi por isso que preparamos esse relatório, para fazer sugestões aos países da região para que possam maximizar os benefícios extraídos desses recursos. Nós sabemos que os países da região passaram por uma década de dificuldade econômica, eu diria. Uma desaceleração, se nós compararmos com a média anual, um terço do ritmo econômico mundial foi observado na América Latina, mas graças a todos esses recursos energéticos tradicionais e também os de energia limpa, há uma importante oportunidade para que se possam utilizar esses recursos para aumentar o desempenho econômico de hoje e de amanhã. Em termos da responsabilidade climática dos países, embora os países da região não façam uma grande contribuição para as emissões mundiais de CO2, a maior parte dos países tem compromissos ambiciosos assumidos, e nós achamos que, se esses compromissos forem atendidos dentro do domínio da energia limpa,
Há muito petróleo e gás que os países estão produzindo atualmente que podem ser utilizados para exportação, sendo divisas importantes para a economia. Mas também em termos de renováveis, há uma enorme oportunidade nesse sentido e pensamos que a eólica, solar e biocombustíveis serão os principais impulsionadores da expansão energética de renováveis na região. E graças às renováveis e às novas tecnologias que vêm aparecendo, ou seja, o hidrogênio, há uma enorme oportunidade também na região. Vendo-se o custo, que é um componente principal para o hidrogênio local, hidrogênio verde, como quer que se chame, Brasil, Chile, Argentina, Colômbia e muitos outros apresentam uma das formas mais custo-efetivas de se produzir hidrogênio limpo. Trata-se de uma enorme vantagem quando todos os países do mundo, quase que os países todos, gostariam de aproveitar ao máximo o potencial de hidrogênio interno, mas também importando de países que têm grandes riscos, como os da América Latina. Em termos dos minerais críticos, eu gostaria de mencionar também, como foi discutido muito claramente no nosso relatório, que ter os minerais críticos são uma coisa importante, mas a questão, na nossa opinião, não é só exportar esses minerais críticos, mas refiná-los e processá-los internamente, tendo-se um valor agregado maior a partir desse recurso. Eu acho que esse é um elemento muito importante a ver que os países precisam considerar, não só exportar as matérias-primas ou metais críticos em natura, mas refiná-los antes de exportá-los para outras nações. Há alguns problemas que nós achamos que os governos enfrentam, como mencionamos no nosso relatório, em que os governos devem considerar. Em primeiro lugar, uma transição para a energia limpa tem que ser feita de forma ordenada. Não se pode passar de uma economia baseada em petróleo dia de hoje e da noite para o dia passar tudo para a energia limpa. Então, tem que haver uma transição ordenada que tem que ser bem planejada pelos governos. Os governos estão aqui pilotando as economias para que elas possam se preparar para o próximo capítulo econômico, ou seja, da energia limpa, mas certificando-se que para passar do sistema energético de hoje para o de amanhã, deve-se ter uma transição ordenada para maximizar os recursos. O segundo é de que nós achamos que a transição para as energias limpas tem que ser feita de uma forma justa e equitativa. É preciso certificarmos de que todos os segmentos da população precisam se beneficiar da transição energética limpa, especialmente os grupos de baixas rendas, grupos indígenas e as partes da população em desvantagem econômica. Precisamos nos certificar de que essa transição seja feita com o apoio do povo. Portanto, a justiça e a igualdade é muito importante para nós. Nós sabemos que o acesso à eletricidade e o acesso à forma de cozinhar limpa ainda é problemático em alguns países, o que precisa ter uma consideração de alta prioridade. E eu queria também sublinhar o seguinte: os minerais críticos e seus depósitos, né, na região são uma mina de ouro. Eu sei que não são ouro, mas são uma mina de ouro para os países e para as economias. Como aproveitar ao máximo é importante. Quando nós exportamos, se exportarmos com negociações comerciais diversas, nós queremos dizer aos países, por favor, negociem muito bem com os compradores e observem o panorama
mundial, não só de hoje, mas de amanhã, porque os preços podem subir. É preciso acertar as negociações com seus parceiros comerciais, mas também, como mencionei antes, por favor, certifiquem-se de que tem a capacidade de investimento ao trabalhar com as empresas do seu país ou de outros países para poder processar e desenvolver as indústrias de refino dos seus países a enviar os produtos para outros mercados. Nesse caso, os países latino-americanos têm uma vantagem muito importante em comparação a outros exportadores em potencial de minerais críticos, porque se for processado na América Latina, levando-se em conta a opção de energia limpa lá, a pegada de carbono será muito baixa e dará uma posição de vantagem para esses países. Portanto, o que é que precisa acontecer? Os meus colegas disseram isso no relatório de uma forma claríssima. Há três áreas que eu gostaria de enfatizar. A primeira é a de investimentos. Atualmente, o investimento em energia limpa na região é de aproximadamente 75 bilhões de dólares americanos anualmente. E para se ter uma transição feita de forma ordeira, e para que a América Latina seja um centro dessa transição, é preciso dobrar para 150 bilhões em 2030. Certamente podemos atingir isso, que o potencial é enorme e é importante garantir que os investidores encontrem ou vejam um bom potencial da América Latina, como você está instaurado, o Estado de Direito, e há um grande potencial lá. E eu vejo que com as políticas nos países bem instituídas, eu acho que os investimentos vão fluir dobrando os números atuais. O segundo é de que nós gostaríamos de conclamar as organizações internacionais e os países por lá fora para que estendam seu apoio à transição energética na região. Na minha opinião, tanto as instituições financeiras regionais quanto internacionais precisam dar respaldo a essa transição para a energia limpa latino-americana, que é bom para esses países e para a economia global e para a sustentabilidade ao mesmo tempo. E, por último, o terceiro ponto é que achamos que a cooperação regional entre os países será benéfica para toda a região. Houve muitos esforços positivos, por exemplo, Mercosul. Talvez não seja ainda um pleno sucesso, mas em termos energéticos, especialmente em energia, talvez outras fontes energéticas também, a integração e aquela estratégia clara da América Latina seria benéfica para todos esses países da região. E nós esperamos firmemente, dentro da IEA, que esse relatório, o primeiro desse tipo na América Latina, seria uma boa contribuição para assistir estruturar essa estratégia para que a operação latino-americana seja exitosa. Obrigada. E aqui devolvo a palavra. Muito obrigado. Passamos agora a ouvir a senhora Stephanie Bucher, que vai apresentar os resultados do relatório, os principais resultados. É um prazer para mim apresentar este estudo. A América Latina e o Caribe representam por volta de 80% da população. Da população global e tem um papel muito importante a desempenhar nas contribuições para uma energia mais limpa. Tendo em vista as especificidades dos países, é importante ter em conta os recursos que dispõem os países, tendo em conta a sua história, os desafios e a sua situação. Comecemos por falar sobre como a região está quando comparamos com o resto do mundo.
nos combustíveis fósseis. No que diz respeito aos combustíveis fósseis, representam por volta de 2/3 do mix energético. Quando comparamos com os números globais de 80%, temos um índice significativamente inferior, sobretudo no que diz respeito à utilização do carvão. Contudo, tendo em vista o uso tradicional dos combustíveis fósseis, esses representam por volta de 40% do mix energético na região. Mas, como bem sabem, também a utilização de fontes renováveis de energia tem aumentado constantemente na região. E, como podemos ver, a energia hidrelétrica é uma fonte de energia utilizada há muito tempo, e há outros tipos de fontes de energia renováveis que existem na região, e isso fica muito claro quando comparamos com o resto do mundo. Na Costa Rica, por exemplo, 100% da energia elétrica hoje é produzida a partir de fontes renováveis. Também no setor do transporte, a utilização dos combustíveis renováveis, biocombustíveis, representa por volta de 10% do total da energia utilizada, o que é o dobro da média global. A eficiência energética, contudo, é muito menor na América Latina do que no resto do mundo. Apenas 1/3 dos países têm um desempenho aceitável, e são poucos os países que conseguem melhorar os seus índices em termos de eficiência energética. O que pode ser feito para o futuro? Há diferentes opções que estão à disposição dos países e da região como um todo. Podemos utilizar os principais recursos naturais que são disponíveis nos diferentes países. Alguns países dispõem de fontes de energia solar importantes, outros de energia eólica. À esquerda podem ver a incidência solar e à direita a incidência de ventos. Se utilizar esse potencial, é possível produzir energia limpa a um custo reduzido. A região representa por volta de 1/5 das reservas globais de petróleo. A região ainda é um exportador líquido de petróleo bruto e também de gás natural. Mas a região dispõe também de outros recursos naturais, como, por exemplo, reservas de minerais críticos, matérias-primas críticas como lítio e cobre. A região tem um histórico de políticas inovadoras, o que a coloca numa boa posição para ter acesso a diferentes mercados energéticos mundo afora. Agora, no que diz respeito ao petróleo, que representa 40% do mix primário, comparamos com o resto do mundo, essa porcentagem é de 30%. O cenário atual, para 2030, o cenário de políticas declaradas está em azul. O uso do petróleo continua estável, contudo, com uma ligeira diminuição. Se os objetivos forem cumpridos a tempo, a região poderá reduzir o seu consumo de combustíveis fósseis, tendo em vista o cenário de promessas anunciadas. Teríamos uma economia de 10% do uso dessa energia, sobretudo no setor terciário, no setor de transporte, graças a uma melhoria da eficácia da utilização dos combustíveis, graças aos combustíveis derivados da biomassa, o que representa uma economia total de 10% até 2030. Um de cada 5 carros, ônibus e outros veículos seriam elétricos. Hoje, esse número é apenas 1%. No que diz respeito à utilização de ônibus elétricos no Chile e na Colômbia, temos dois dos 10 primeiros países, dos 10 países que mais utilizam ônibus elétricos. Também a eletrificação de edifícios ajudaria na redução do consumo de combustíveis fósseis. Por outro lado, a produção de petróleo na região continua a aumentar. Continua aumentando, sobretudo, tendo visto os aumentos de produção na Guiana e no Brasil.
Esses dois países que acabo de mencionar são dois dos principais produtores, dos três principais produtores e exportadores de petróleo. Quando temos em conta a redução, tendo em vista o cenário de promessas anunciadas, teríamos uma redução significativa de 2 milhões de barris por dia, o que afetaria a disponibilidade, a oferta de petróleo no mundo. Mas, nesse cenário, conseguir-se reduzir a predominância desse combustível no mix energético da região. No que diz respeito agora à eletricidade limpa, ao fornecimento, as emissões hoje são cada vez menores. Hoje temos por volta de 220 gramas de carbono emitido por quilowatt-hora, o que representa por volta de metade, é metade daquilo que é feito o mundo afora, e daqui até 2030 haverá uma redução que manterá os mesmos níveis, ou seja, estaremos ainda em metade quando comparamos com o resto do mundo. Isso, graças à utilização de energias renováveis, que devem, daqui até 2030, triplicar. Alguns países dependem, sobretudo, de energia elétrica, é o caso da Colômbia e do Brasil, e outros países têm uma predominância da energia eólica e solar, como é o caso do Chile. Quando comparamos com outros países emergentes, em 2030, os mercados emergentes e economias desenvolvidas terão uma energia muito menos limpa, o que faz com que a América Latina seja o motor dessa transição para energias mais limpas em diferentes setores. Falando agora das emissões, a região representa por volta de 5% das emissões de gases de efeito estufa desde 1971, e tendo em vista as políticas declaradas, o cenário é em um aumento constante até 2050. No caso dos cenários de promessas anunciadas, a situação é outra, há uma redução significativa, tendo em vista as contribuições nacionalmente determinadas dos diferentes países e o cenário de promessas anunciadas. A partir de 2030, há uma lacuna de por volta de 200 milhões de toneladas de CO2. E conforme a eletrificação e a utilização de energias renováveis for acelerada, essa lacuna, esse fosso aumentará ainda mais. A partir de 2045 a 2050, chegaremos a 800 milhões de toneladas de CO2, contudo estaremos ainda muito longe do nível de zero emissões líquidas até 2050 que ambicionamos. A maior parte dos países da região assumiram o compromisso global do metano e, segundo o nosso estudo, 80% da produção de metano poderia ser reduzida a longo prazo e 40% desse número não teria um custo adicional em termos de emissões de gases de efeito estufa. A redução significativa das emissões de gases de efeito estufa está nos países que assumiram compromissos no âmbito do Acordo de Glasgow para reduzir o desmatamento daqui até 2030. Para resumir, a região dispõe de todos os ingredientes necessários para poder fomentar essa transição, como referido no cenário de promessas anunciadas, garantindo um acesso a fontes de energia para cozinhar mais limpas, reduzindo também a poluição do ar e, com isso, prevenindo a morte de mais de 30 mil pessoas, fomentando o acesso à eletricidade, porque ainda por volta de 70 milhões de pessoas que precisam ter acesso à energia, garantindo também uma transição energética mais limpa, o que vai criar postos de trabalho
entre 1 e 3 milhões de novos postos de trabalho, o que contribuirá a ter mais pessoas inseridas na economia formal. Mas, claro, como o diretor executivo bem disse, precisamos potencializar os investimentos, que precisam duplicar, passando de uma porcentagem cada vez maior de investimentos em energias sustentáveis, passando a um rácio de 4 a 1 quando comparamos com os combustíveis fósseis. Para essa transição, a região precisa inserir-se na economia energética global, fomentando as cadeias de produção, posto que a região pode se tornar um importante fornecedor de energia, exportador, e, por outro lado, também pode potencializar as cadeias de produção de baixa emissão. Até 2030, é possível produzir mais de 1 milhão de toneladas de hidrogênio de baixa emissão para exportação e para crescimento, e também potencializando a produção de minerais e matérias-primas críticas, assim aumentando em 50% as rendas provindas dessas matérias-primas, e assim reduzindo a dependência da produção de combustíveis fósseis. Mas, claro, a sustentabilidade precisa ser tida em conta em todos esses processos de produção de matérias-primas críticas, hidrogênio e biocombustíveis, tendo em conta também padrões sociais e econômicos os melhores possíveis. E, para concluir, a região da América Latina e do Caribe tem um papel muito importante a desempenhar na nova economia energética. Assim, usando todo o potencial de que dispõe. Muito obrigada. Muito obrigado pela sua apresentação. Será um prazer agora ouvir o senhor Ariel Yepes, o gestor do setor de energia e infraestrutura do Banco Interamericano de Desenvolvimento, que estará conosco. Fala do Uruguai, onde está uma reunião ministerial. Senhor Ariel Pérez, aliás, Ariel Yepes, tem a palavra. Muito obrigado. Muito boa tarde à América Latina e ao Caribe e aos nossos colegas da Agência Internacional de Energia. É um prazer para mim estar aqui hoje e falar em nome do Banco Interamericano de Desenvolvimento para a apresentação do primeiro panorama energético da América Latina e Caribe. Eu agradeço a IEE por esse panorama e por trazer-nos informações tão importantes. A energia é um aspecto muito importante na transição do continente, e garantir essa transição, criando postos de trabalho e utilizando o potencial que temos à nossa disposição, como, por exemplo, garantindo a utilização mais sustentável possível das matérias-primas, isso pode potencializar a nossa transição energética. Volta de 60% da energia gerada mundo afora emite gases de efeito de estufa. Muitos países comprometeram-se com a iniciativa em reduzir os gases de efeito de estufa emitidos a partir da produção de energia em 70% até 2050. E nós precisamos apoiar a descarbonização da produção de energia e do consumo de energia na nossa região. E precisaremos do apoio do secretariado das 4 iniciativas energéticas da região. No que diz respeito ao hidrogênio, há hoje 11 estratégias nacionais de produção de hidrogênio limpo, que são cruciais para a nossa região. O panorama energético da América Latina e Caribe, que hoje é lançado, será importante para poder apoiar o continente na sua estratégia de transição energética. E parabéns à Agência Internacional da Energia. Muito obrigado, senhor Yepes, por ter participado da nossa reunião de Montevidéu. E agora teremos o prazer de ouvir o senhor José Manuel Salar
da OLAD, da Organização Latino-Americana de Energia, que está em Montevideo, participando da reunião ministerial dos ministros da energia. Senhor secretário executivo, tem a palavra. Gostaria de dizer onde é que nós estamos levando a OLAD. Estamos avançando com o setor energético muito mais consciente do ambiente, ao mesmo tempo mais inclusivo e mais consciente da sua responsabilidade, tornando-se um dos eixos e talvez o mais importante para o desenvolvimento socioeconômico da nossa região. A OLAD e os seus países membros estão empenhados numa transição energética justa e responsável, personalizada e específica de cada país. A América Latina e o Caribe são a matriz energética verde do mundo e estamos orgulhosos disso. Esse relatório analisa os temas mais relevantes para a agenda energética e climática da região. Influencia a transição centrada nas pessoas e os minerais críticos, a transição das economias produtoras, o hidrogênio, as energias renováveis e a integração regional. Nós apreciamos a cooperação em instâncias fundamentais do diálogo regional com uma sessão de trabalho de alto nível realizada em Santiago em março desse ano. Esperamos continuar a aprofundar a cooperação entre nossas agências, identificar pontos comuns nesses domínios é importante. Celebramos este ano o nosso 50º aniversário e estamos ansiosos para felicitar a nossa agência irmã pelo seu 50º aniversário. Muito obrigado, secretário executivo da OLAD. Parabéns pelo 50º aniversário da sua instituição aqui da IEA. Nós vamos celebrar o nosso no ano que vem, em 2024. E o nosso terceiro convidado é José Manuel Salazar Chuinaz, que é secretário executivo da CEPAL. E, senhor secretário executivo, o senhor tem a palavra. Senhor Faith Birol, diretor executivo da Agência Internacional de Energia, excelentíssima senhora Ana Maria Ibanez, vice-presidente do Banco Interamericano de Desenvolvimento, cara senhora Andrés Rebugedo, secretário executivo da OLAD, caros colegas, é um prazer e uma honra ter a oportunidade de estar com os senhores nesse importante lançamento do Panorama Energético da América Latina 2023, desenvolvido pela Agência Internacional de Argentina, perdão, de Energia, em estreita colaboração com a OLAD, o BID e a CEPAL. Como se recordam, a CEPAL acolheu em Santiago, no ano passado, no mês de março, a reunião destinada a fornecer peritos regionais de alto nível para contribuições para a modernização e elaboração desse relatório. E é maravilhoso que que tenhamos cinco pilares de ação fundamentais. Em primeiro, acesso universal à eletricidade baseada nas energias renováveis. Segundo, aumento significativo das fontes renováveis no mix energético. Terceiro, aumento da eficiência energética em todos os setores produtivos, residências e edifícios. Quarto, maior conexão e integração energética dos países para aumentar as economias de escala e da segurança. E quinto, maior resiliência e segurança energética face aos choques externos. Essa transição energética representa uma solução vantajosa para a nossa região, melhora o bem-estar das nossas sociedades, reforça a resiliência sustentável das nossas atividades econômicas e facilita a descarbonização para proteger o nosso ambiente. Para garantir que ninguém fique para trás, temos que trabalhar para universalizar o acesso a eletricidade para as famílias de baixa renda. Isso pode envolver subsídios para as infraestruturas renováveis e produção distribuída, bem como a promoção do desenvolvimento da comunidade. Apesar dos progressos significativos no acesso à eletricidade na nossa região, cerca de 16 milhões de pessoas em áreas remotas ainda não têm acesso a esse serviço vital. Além disso, é alarmante que 90 milhões de pessoas não têm acesso a sistemas de cozinha limpos, o que afeta negativamente
ambiente da saúde. Simultaneamente, acreditamos firmemente que a transição energética pode servir como motor de transformação produtiva para um modelo de desenvolvimento mais limpo na nossa região. A energia é uma necessidade fundamental para todas as comunidades e setores econômicos. Portanto, a implantação de fontes de energia renováveis e indústrias conexas deve se basear no desenvolvimento de empresas locais e regionais em cadeiras de vapor expandidas. Essa abordagem aumenta a eficiência econômica, a sustentabilidade e a resiliência em todos os setores e tem o potencial de gerar múltiplos benefícios sociais e ambientais. Por exemplo, as nossas estimativas mostram que aumento de 80% na geração de eletricidade renovável na América do Sul poderia criar até 7 milhões de empregos verdes e reduzir as emissões de CO2 em 32%. A região latino-americana também é abençoada com recursos naturais abundantes necessários para a produção sustentável de energia. Isso inclui muitas fontes de energia solar, eólica, biomassa, hidrelétrica e geotérmica. Além disso, a região possui minerais estratégicos, uma força de trabalho qualificada, conhecimento de engenharia e capacidades de trabalho que podem aumentar em muito o valor de toda a cadeia de produção. Para acelerar os caminhos da transmissão energética nacionais e regionais, precisamos trabalhar em colaboração para fortalecer as principais políticas públicas e condições facilitadoras. Isso inclui a modernização dos quadros regulamentares e da governança, o reforço da interconexão e a integração energética regional. O relatório representa um avanço importante nesse sentido, fornecendo cenários e informações valiosas, inclusive um cenário de emissões zero. O atual contexto global, caracterizado por múltiplas crises, apresenta um enorme desafio, mas também uma oportunidade de mudança. Isso sublinha a importância dos esforços colaborativos entre os governos, o setor privado e as comunidades para facilitar a transição energética necessária. Caros colegas, gostaríamos de expressar o nosso apreço pela colaboração com a IEA na criação desse relatório tão abrangente, o Panorama Energético da América Latina, que sem dúvida será uma referência essencial para os tomadores de decisões e envolvidos no setor energético. Ao explorarem o relatório, encontrarão informações e orientações importantes sobre como avançar na transição energética da região. Como sempre, a nossa equipe permanece na CEPAL, ao seu serviço para apoiar a criação de um futuro mais produtivo, inclusivo e sustentável nos nossos países. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor secretário executivo. Esse é o último dos nossos convidados. Agora teremos tempo para as perguntas dos jornalistas. Pedimos que coloque essas perguntas no chat do Zoom. E, por favor, mencionem a sua empresa, a sua pergunta. Faremos 2 minutos de intervalo para que os senhores possam enviar as perguntas e voltamos em seguida. Estamos de volta. Muito obrigado pelas perguntas. Vamos responder a tantas quanto for possível no tempo que ainda temos à disposição. Temos uma pergunta quanto às matérias-primas críticas. E como a América Latina pode utilizar os seus recursos e que esses sejam benéficos para a sua economia e não para outros setores, outras zonas do mundo? E uma outra pergunta aqui em relação à desflorestação, ou aliás, ao desmatamento. Como o desmatamento foi incluído na análise e como isso foi levado em conta nos diferentes cenários analisados? Acho que as duas perguntas poderiam ser respondidas pela Stephanie Bucart, autora do estudo. Stephanie, muito obrigado pelas duas perguntas. Como o diretor executivo disse no começo, para a América Latina e outros países, é importante que o refino das matérias-primas críticas seja feito a nível doméstico. O mesmo se aplica a outros tipos de minerais, que seriam mais verdes, mais ecológicos, se o refino desses produtos, que é bastante intenso em energia, seja feito nos países onde a energia
emite menos gases de efeito estufa, assim teremos matérias-primas críticas mais verdes no futuro. Agora, quanto à pergunta sobre o desmatamento, nos nossos cenários, nos nossos modelos, nós trabalhamos com os colegas da IASA, que tratam do setor agrícola, e nos modelos, nós incluímos nos nossos modelos esse cenário, essas eventualidades, e tendo visto o compromisso de Glasgow, também tivemos em conta a redução e a extinção do desmatamento daqui até 2030 na maior parte dos países, o que vai reduzir as emissões de gases de efeito estufa em 2 gigatoneladas daqui até 2030. Também nos nossos modelos identificamos que o aumento da produção de biocombustíveis não deve ser feito às custas das florestas, e esse aumento vai também ter uma incidência, como nós identificamos nos nossos cenários. Muito obrigado, Stephanie. Temos algumas perguntas. Uma do Sr. Jorge Zamora, da Agence France-Presse, que cita algo do nosso comunicado de imprensa, que foi publicado hoje de manhã. Os países da América Latina e do Caribe poderão cumprir com todos os seus compromissos em termos de demanda energética nessa década. E isso permitiria que se aumentasse a exportação de barris de petróleo em 2 milhões de barris por dia daqui a 2030, diversificando a cadeia de abastecimento global e aumentando as rendas. Isso é útil quando falamos de uma transição energética saudável? E depois temos uma pergunta da Maria Mônica Monsalve, do El País América. Como o objetivo proposto pela COP28 de triplicar a utilização de energias renováveis daqui até 2030, como isso impactará a América Latina e o Caribe? Outra ótima pergunta. E depois temos outra pergunta sobre o G20. O Brasil assumirá a presidência do G20. E o que espera a AIE da presença do Brasil no que diz respeito à energia e ao clima? Essas são as três perguntas que o nosso diretor executivo, o Sr. Birol, pode responder. Sim, muito obrigado, Jetro. Vamos começar com a primeira pergunta. O nosso relatório identifica que, se os países da América Latina utilizarem as opções mais verdes, conseguiriam economizar 2 milhões de barris de petróleo que poderiam ser exportados. Não vejo nenhum tipo de contradição aqui, porque nós não vamos parar de utilizar o petróleo e esperamos poder usar menos no futuro, mas continuaremos a usar. Se os países da América Latina utilizarem mais biocombustíveis, ou utilizarem a energia de maneira mais eficaz, ou utilizarem mais veículos elétricos no setor de transporte, poderão disponibilizar desse petróleo produzido, que não é utilizado no mercado interno e que poderá ser exportado para outros países, e assim obter uma renda extra, o que é bom para a economia. Então não vemos nenhum tipo de contradição. O que nós vemos é petróleo que vai continuar a ser utilizado no futuro, cada vez menos, e uma redução de 2 milhões de barris de petróleo será uma contribuição importante a ser dada pelos países da América Latina. Segunda pergunta, em relação à COP28, há cinco critérios que têm de ser tidos em conta para que a COP28 seja coroada de êxito. E um deles é justamente triplicar a capacidade em termos de produção de energia renovável. E uma das regiões que pode contribuir significativamente com a consecução desse objetivo é a região Latinoamérica, América Latina e Caribe, porque, como o estudo mostra, é uma zona que tem um potencial significativo em termos de energia fotovoltaica, solar, eólica, e também temos a energia hidrelétrica, biomassa,
E os países da América Latina podem contribuir na consecução desse objetivo da COP28. E a terceira pergunta, em relação à presidência do G20. Fico muito feliz de que o Brasil assuma a presidência do G20 por diferentes razões. Em primeiro lugar, fico feliz porque o Brasil é um país com muita energia e onde a questão da sustentabilidade está no sangue, no DNA do país. O Brasil há mais de 30 ou 40 anos, não só os governos, mas os cidadãos brasileiros consideram a questão da sustentabilidade como algo muito importante. E o Brasil é um país que tem muita experiência nesse setor, no setor da energia e das energias sustentáveis. E essa é uma das razões que muito me alegra pela presença do Brasil. E outra razão é que o Brasil é uma voz do mundo emergente. Tivemos a Índia e agora teremos o Brasil, que assumirá a presidência do G20, das principais economias do mundo. A presidência do Brasil é, por isso, muito importante. E é importante também que a voz da América Latina seja ouvida e vai ser ouvida, graças à presidência do Brasil. E espero que o governo brasileiro estabeleça prioridades, e eu conheço os colegas brasileiros com quem já travamos debates muito bons, e eu estive com o presidente Lula no G7 de Hiroshima, e acredito que a transição energética e a energia sustentável estará no cerne do programa energético da G20, e a nossa agência está à disposição, sempre à disposição, para apoiar o governo brasileiro nessa tarefa tão importante que assume agora. E se me permitir, Getro, para terminar a sessão de hoje, eu gostaria de agradecer os colegas franceses que acompanham esse trabalho de lançamento desse panorama. São por volta de 40 mil pessoas que acompanham-nos nesse trabalho e aguardavam o lançamento desse panorama energético na América Latina e Caribe. Agradeço a todos que colaboraram. São centenas de especialistas do setor energético na América Latina que nos apoiaram, dando-nos conselhos, fornecendo dados, opiniões em diferentes ateliês e reuniões bilaterais. E eu os agradeço. Contribuíram grandemente com o nosso relatório. E agradeço também, uma vez mais, à minha colega Stephanie, que está aqui à minha direita e ao meu lado sempre. Muito obrigado, Stephanie. Agradeço também ao Brand e todas as equipes da AIE. Esse relatório, esse panorama energético, traz informações muito importantes para os governos e para o povo da América Latina, para que possam garantir um futuro energético melhor para todos. Muito obrigado, editor executivo Biro. Terminamos a nossa sessão de hoje. Se os jornalistas ainda tiverem perguntas que não tenham sido respondidas, eu os convido a contatarem os nossos serviços de assessoria de imprensa. O doutor Biro fez os agradecimentos e eu aproveito para lembrar-lhes que o documento do Panorama Energético está disponibilizado na nossa página na internet, aie.org, e é tudo. Muito obrigado.